pessoal, tô chegando aqui no posto para abastecer a motoca e começar meu dia então. Esse pessoal é o primeiro motovlog com a minha câmera que eu comprei, a 4K Sport, Sportcam. Então é isso, vou parar aqui pessoal para abastecer. Então pessoal, peguei o primeiro trampinho aqui, como vocês podem estar observando aí no meu celular aqui no guidão da moto. Peguei uma corridinha aqui pelo aplicativo da Log, retirando aqui em Pinheiros pessoal, e deixar lá na Vila Clementino. Vou mostrar aqui pra vocês. Aí, já foi retirado Vila Clementino. Vou jogar aqui no GPS aqui, só pra mim ver qual que é o caminho mais rápido. E é isso pessoal, tô mostrando aqui pra vocês. Vou mandar eu virar à esquerda na Pedroso. Deixa eu dar uma minimizada aqui pra mim ver se esse caminho é o mais curto. Esse é o mais curto pessoal. Então é isso pessoal, vim de casa até a região de Pinheiros sem tocar nada. Aqui começou a tocar logo, tocou o primeiro trampo, já peguei. O trampinho aqui é de 16 e pouquinho. Eu vou mostrar pra vocês a hora que eu finalizar a corrida o valor, tá? Corrida finalizando e o valor pra vocês tá vendo. Então é isso, foi o primeiro trampo do dia. Motoboy tocou, mas eu não consegui pegar nada. Lala Move toca, mas some rápido da tela. Também logo mais eu vou estar fazendo um vídeo para vocês, tá, mostrando um pouquinho, eu interagindo aí com o aplicativo da Lala Move, tá? E vou tentar ver se consigo pegar ele tocando para vocês verem. É muito rápido, toca, já some da tela, ou quando você clica na corrida, ele já foi. Beleza? Então é isso pessoal. Aguardem aí que eu vou dar uma pausada aqui no vídeo. Quando eu finalizar a corrida eu volto a gravar pra vocês. Então pessoal, tô finalizando a corrida aqui pra vocês verem. Vou clicar aqui. Não tô dando celular pra ninguém assinar, pessoal. Devido a coronavírus aí. Aí, o que eu falei pra vocês, pessoal? R$16,98 a corrida. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Vou continuar aqui. E quando sair mais trampo, eu gravo pra vocês. Então, pessoal, finalizando mais uma corridinha da Loga aqui. Trampinho de 14. Vamos finalizar a corrida aqui. Peguei pro senhor Elias na portaria. Vamos colocar aqui e vamos finalizar essa corrida. Aí, foi gente 14, finalizada com sucesso. Beleza, pessoal? Então é isso. Continua me acompanhando aí que vamos ver o que tem mais pra nós ainda hoje. Lembrando que por enquanto eu só fiz corrida da Log, os outros aplicativos estão até que tocando, mas não consigo pegar nada, tá? E é isso pessoal, continua aí me acompanhando. Então motocas, finalizando a corridinha que eu peguei lá em Taboão da Serra. Vamos colocar o nome da pessoa aqui. Como não podemos dar o celular para a pessoa assinar, eu vou colocar aqui e vou finalizar. Aí vocês vão ver aí o valor que deu a corrida. Então, finalizou aqui pessoal, 53,87. Essa aqui foi mais uma corridinha feita pela Log. E agora vamos ver se a gente
pega mais alguma coisinha de outro aplicativo ou da própria loja. Então é isso, pessoal. Finalizando mais essa daqui. É um log presto. Vou deixar ela aqui para vocês verem o valor que vai mostrar na tela. 19,27, pessoal. Mais uma corridinha. Peguei em seguida. Pessoal, não deu. Acho que 3 minutos que eu tinha fechado a de 53. Já tocou essa. Esse log presto. Então, fechar essa daqui. Vamos ver o que vai. O que vai tocar pra nós mais ainda. Na verdade, tocou uma da motobuy.com de 24. Só que na hora que eu fui pegar já tava alocada. Daqui mesmo da Barra Funda pra fazer dois endereços e terminar na Casa Verde. Vamos ver se toca mais alguma coisa da logo ou qualquer outro. Beleza, pessoal? Então, vamos esperar a próxima corrida. Então, pessoal, vou finalizar a corrida aqui. Já foi entregue. Vou colocar aqui o nome da cliente. Finalizar a corrida aqui, pessoal. Aí, corridinha de 14, mais uma finalizada. Então é isso, pessoal. Vamos ver aqui. Pessoal, hoje eu fiz 5 corridas, todas pela Log. Não fiz nenhum outro aplicativo hoje que não consegui chegar, na verdade, pessoal. Nenhuma corridinha dos outros aplicativos. Até tocou tudo, mas eu não consegui pegar. Pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui. Então foi isso, pessoal. Eu mostrei um pouco minha rotina aí. Filmei todas as corridas aí do dia. Ao todo 5 corridas pela Log. Não fiz nenhum outro aplicativo. Não bati minha meta. O dia não foi nem bom nem ruim, foi razoável. Costumo dizer quando um dia foi como um dia razoável. Mas ainda tem a parte da noite, né? Só que aí vai ser assunto de um próximo vídeo. Vou mostrar também pra vocês eu trabalhando, interagindo com os aplicativos à noite. Tá? Mas isso aí vai ser assunto de um próximo vídeo, senão isso aqui já vai ficar muito longo. Então é isso, pessoal. Deixa aquele like da hora para fortalecer o canal. Dá uma força aí pro canal crescer. Compartilhe o vídeo, deixa um comentário. E é isso. Abraço, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.